belezinha? Jardim Primavera na Baixada Fluminense, assiste o Neguinho. E o pessoal lá de Ponta Grossa, Paraná, também. E aí, belezinha? Véi, eu tô aqui em casa e o pessoal falou assim, ô, filma aí como que é o seu banheiro. Banheiro? É, filma o banheiro pra ver como que é. Eu falei, beleza, então eu vou filmar, porque pra mim não custa nada, né, velho? O cara que mora no Brasil não sabe, ele tem várias dúvidas, tem várias curiosidades, e ele não sabe. E daí, e pra mim não custa nada, eu até gosto, fico até feliz, porque, eu vou fechar aqui pra dar uma migué, tá? Fico até feliz, ó, o cara tem curiosidade de saber isso, e eu posso sanar uma curiosidade dele. Quer ver, ó, vamos por exemplo, aqui é a porta da rua. A porta da rua. Assim que você entra na porta da rua, ó, você vai entrando na porta da rua, você vai entrando aqui em casa aqui, ó. Já tem a portinha. Essa aqui, ó, aqui é o meu quarto. Tá uma bagunça danada, mas depois eu vou, qualquer dia eu vou fazer, explicar pra você. Daqui tem um banheiro que é só o toilette. Vou até fechar aqui. Aqui, ó. Aqui é o banheirinho, onde que o pessoal foi agora. Aí eu sempre deixo uma revistinha aqui, ó. Vamos ver se vai dar pra ver. É um livrinho. Sempre é um livrinho, a maioria das vezes é de Gandhi. Ó, esse aí é onde você faz as suas necessidades fisiológicas. E daí, separado tem o banheiro pra tomar banho. Tomar banho aqui, ó. Vamos fazer entrando aqui, ó. Você entra, ó. Você entra, assim que você entra, tem a pia, né? É. A pia. Ei! Belezinha! Tem a bagaça aqui, onde você, ó, tem a máquina de lavar. E aqui é a bagaça de tomar banho. Olha, ó. Vamos ver, vocês estão vendo direito? Ó. Sempre é um plástico revestido com um monte de coisa, tudo, mas é um plástico. Isso aqui é plástico. Isso aqui é plástico. Um exaustor ali, você vê que não... Esse não tem janela, esse meu banheiro não tem janela. E esse aqui é ofurô. Tô a quase 97% dos banheiros aqui no Japão tem ofurô. O japonês tem esse negócio de tomar banho de ofurô. Então tem um ofurôzinho aqui, ó, que dá pra vocês verem. Ofurô e tal. E tem uma duchinha ali. Você pode colocar ali ou ali em cima e tal. E é isso aí, ninguém. Não tem muito que frescurinha, não. É só isso mesmo. Belezinha? Isso aí é um furô, banho. Já falei igual esse negócio de ofurô, rapaz. Uma zoeira danada esse negócio de furô. Parceiro, tem que tomar banho pra mim vazar trabalhar. Ô, eu queria fazer um pedido de favor pra vocês. Não precisa ser esse vídeo, sabe? Pega um vídeo que você acha mais legal. Compartilha aí nas suas páginas aí, porque... Ô, louco, velho. Ajudar o neguinho aí, ver se alguém conhece o neguinho pra ajudar esse canal, dar uma força pro canalzinho aí, pra ver se vira alguma coisa. Belezinha? Tchau. Logo, logo eu tô no Brasil. Ó, eu vou dia 17, falta aqui, ó. Hoje é dia 21, né? 21 de mês 9, né? 21 do mês 10, 21 do mês 11. Menos de 3 meses eu tô no Brasil. Tô morrendo de saudade de ver todo mundo lá. Tchau.